Só em 2019, a PRF identificou mais de 600 animais em rodovias federais que cortam o estado. O número serve de alerta para os condutores que vão viajar nesse período de fim de ano. A Polícia Rodoviária Federal tem intensificado o recolhimento desses animais em 2019. Somente este ano, quase 700 animais foram retirados do leito das nossas rodovias federais, mas infelizmente o que se observa ainda é que alguns animais retornam para essas rodovias, preocupando as autoridades. Outra dificuldade que a PRF tem, como é um trabalho em conjunto, em parceria com o governo do estado e prefeituras, com relação à cessão de laçadores para fazer esse recolhimento desses animais, a PRF ainda encontra certas dificuldades com relação a esses convênios, tendo em vista que algumas prefeituras não têm a estrutura necessária e muitas vezes até disponibilidade para se fazer esse trabalho que é tão importante da retirada desses animais das rodovias federais. Segundo a presidente do Instituto Cágado de Barbicha, o CABAR, a época das chuvas é o período mais perigoso para acidentes envolvendo animais nas estradas. O Instituto Cabar foi na BR, infelizmente a gente encontrou um gavião morto, né, atropelado, né, mais raposa, que é um ponto quente, Campo Maior. O que significa o ponto quente? É onde os animais são mais atropelados, né? A gente encontrou também o Mambira, que é outro ponto quente, que é em Piripiri. Então é preciso sinalizar esses pontos com rapidez, porque a gente está perdendo nossa fauna. Ao condutor, cabe redobrar a atenção nas rodovias para evitar acidentes com animais, sobretudo durante a noite. Eu recomendo ao motorista que diminua ao ver um animal, todos os animais, tanto você está fazendo bem para aquele animal como para você mesmo, para não ter um acidente. E a gente pede às autoridades do meio ambiente que sinalize tanto Teresina como a BR. Nós conseguimos falar com o superintendente do DENIT, a gente sentiu que ele teve interesse e agora a gente espera uma resposta desses órgãos para sinalizar. O condutor deve redobrar a atenção, principalmente no período noturno, tendo em vista a presença desses animais, principalmente os animais de grande porte e também os animais silvestres. No caso, é reduzir sempre a velocidade. Infelizmente, muitas vezes é impossível você fazer um desvio desse veículo com segurança para evitar a colisão, mas mesmo assim seja prudente no caso de reduzir a velocidade, no caso noturno, e priorizar fazer as viagens no período diurno, onde você tem uma visão mais ampla da rodovia.